Olá, sejam bem-vindos ao Otto e Eleutério Show. A gente está aqui com o Otto, que é o meu parceiro de mais de 10 anos de caminhada artística aí. As linguagens da dança, da música e do teatro estão muito presentes na vida dele desde os 13 anos. E ele é um cidadão, né, descentralizado. Ele iniciou sua carreira, suas atividades no SIC. Então, a gente está fazendo um projeto, né, voltado para a população, né, do SIC, tentando descentralizar a arte. E eu acredito que nada melhor do que ter, né, a pessoa do Otto como um produtor de arte que não se encontra no centro, né, ou pelo menos ele não nasceu no centro, né, ele nasceu na periferia, na área decentral, né? E então, a carreira do Otto basicamente é essa, eu acredito, né? Eu acho que falei tudo. De professor só, que você não comentou. Ah, é verdade. Faltou ainda comentar a respeito da carreira em arte e educação que o Otto desenvolve com aulas de teatro e dança. Ele já é um professor experiente nessas duas áreas. Então, acredito que seja isso, né, Otto? Sim. Bom, agora é minha vez. Vou apresentar o Azaf, né? Eu conheço o Azaf há uns 20 anos já, mais ou menos. E o Azaf, eu sei que ele está fazendo mestrado em música popular, né? Ele também está envolvido com o teatro há uns 10 anos, mais ou menos, né? Isso. Você chegou a trabalhar com o coletivo. Coletivo Boato Clandestino. E foi um momento muito importante da tua carreira como ator também, né? Sim. E o Azaf é compositor. Eu me inspirei muito. Eu me inspirei muito a começar a compor por conta das músicas do Azaf também. Eu lembro que ele postava no MySpace e eu ficava lá ouvindo com meus amigos e tal. E, inclusive, tem uma música que eu gosto muito, que se chama Solidão, e que eu gostaria muito que você tocasse hoje, cara. Vamos lá. Sentindo tão sozinho sem você, parece que tudo à minha volta te espera. Quantas horas vão no dia pra poder te ver? Mas tempo não é uma linha, ele nunca chega onde a gente espera até chegar. Até chegar. Oi, meu amor, eu quero tanto te ver e te dizer todas as coisas óbvias que a gente tá cansado de saber. Oi, meu amor, tô voltando pra ver você dizer qualquer notícia óbvia. Pode não ser nada de novo, mas eu tô precisando tanto. Mas eu tô precisando tanto, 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 tanto. Faço mais ideia de mim sem você. Um fundo sem pulso, carnaval na primavera. Larira para o teirau, rau, rau, rau. Pego as coisas, vou embora pra poder saber se você está bem, se não está sozinho. Eu me preocupo tanto com você, te quero tão bem, ei, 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 ei.
Eu te quero tão bem, ei, ei, ei. Oi, meu amor, quero tanto te ver e te dizer todas as coisas óbvias que a gente tá cansado de saber. Oi, meu amor, tô voltando pra ver você dizer qualquer notícia óbvia. Pode não ser nada de novo, mas eu tô precisando tanto. Mas eu tô precisando tanto, tanto, tanto. Então, cara, o que eu acredito que dá para entender tanto da minha música quanto da sua música, né? Do processo que foi para cada um de nós, né? É a ideia da paixão. A gente é muito apaixonado. As minhas primeiras composições e esse primeiro momento da vida, né? Demonstra sempre uma paixão muito grande. A expressão é o amor, né? E eu acredito que isso também é uma característica tua, né? E é uma característica que une, pelo menos traz uma linguagem comum aos nossos trabalhos, né? Uma das primeiras músicas que eu compus foi Dia a Dia, que eu tive um sonho e eu gostava muito de uma menina. E de repente, quando eu acordei, eu falei, pá, refrão. E se quiser, posso até dar uma palhinha. Eu ganhei uma eles e volta a Zaf Nata. Ao teu lado quero envelhecer, levar café na cama ao amanhecer, ver o sol nascer. Quero ter todo o tempo com você, te beijar antes de ir trabalhar, juntar dinheiro pra sairmos pra jantar, levar os nossos filhos pra escola, te beijar em todo o tempo, toda hora, viajar pra fora do país. E pra praia eu só quero te fazer feliz, te fazer feliz, yeah. Dia a dia vou tirar um sorriso teu. Dia a dia vou buscar te conquistar, me apaixonar. Na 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 na. Ao teu lado quero envelhecer. Ver um filme no cinema pode até ser TV, que pode ter você. Hoje sairemos pra dançar, ter um tempo só pra conversar e dizer, vou sempre te amar, yeah, yeah. Dia a dia vou tirar um sorriso teu. Dia a dia vou buscar te conquistar, me apaixonar. Na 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 na. Eu já não curto mais tanto essa música quanto eu já curti antes. Mas, claro, ela teve seu momento, né? Sim.
mas não me representa hoje, assim. É, pra mim, é a mesma coisa com solidão. Ela, ela é muito boa, ela é uma coisa legal e tal, mas ela já representa um retrato do que foi a minha vida naquele momento. É meio que algo que eu gosto de lembrar do jeito que ela é, porque ela me lembra de um outro eu já. Né? Então, eu acho que nessa questão, assim, eu já meio que não... Tá ligado? Não curto muito tocar aquela música, assim. E hoje, pra você, assim, quando você pensa assim, numa música que hoje te representa ou que você gosta das que você fez? É, indiscutivelmente a música que realmente me caracteriza e me marca é Memórias a Mais, que é a minha composição, assim, que eu sempre utilizei de trabalho. E eu acredito que ela realmente expresse o que eu fiz, uma das melhores coisas que eu fiz, assim. Eu adoro essa música, inclusive. É, então, eu gosto muito dela, em geral eu gosto muito dela, então eu acho que isso realmente me representa. Passados me confortam muito mal a do
mas você me assombra quando eu não posso mais voltar a ser o que eu era, mas sei que ainda sou. Então, Otto, eu tenho Memórias a Mais, né? Uhum. essa composição, assim, e qual que é a tua? Qual que é a tua música que você acha que é que você mandou melhor, assim? Não sei se é que eu mandei melhor, assim, mas eu gosto dela, não sei. Acho que é porque foi o primeiro samba que eu fiz. Primeiro... Eu só sabia tocar sol, ré, dó. E daí, quando eu comecei a aprender samba, ela saiu, assim. Sim. E aí eu gostei muito por causa disso, eu acho. Sim. Que é a música... Cara, eu nunca dei nome pra essa música. Mas eu vou tocar ela pra você. Beleza. Quero te levar pra qualquer lugar, pra gente dançar nas nuvens. Gira um peão, para e cai no chão, sem se machucar na contramão. Na curtição, fica juntinho e cola em mim. Sou seu todinho, não viva sem mim. Sem mim, quero te levar pra qualquer lugar, pra gente dançar nas nuvens. Gira um peão, para e cai no chão, sem se machucar na contramão. Na curtição, fica juntinho e cola em mim. Sou seu todinho, não viva sem mim. Criatividade. Uhum. O discurso sobre criatividade. Eu acredito que seja interessante a gente abordar isso, né? Porque os processos, né, dessas músicas que a gente está apresentando e tal,
para mim, é muito importante, especial, a leitura. O processo de composição, para mim, envolve eu estar lendo algum negócio, sei lá, eu sou encantado pela Hannah Arendt, né? Uma cientista política que, cara, eu amo de paixão, eu leio há anos já, eu tenho tipo, quase todos os livros dela, assim. E ela me inspira demais. Eu leio e eu vou concordando com aquilo e daqui a pouco aquilo vira música, entendeu? E essa que se chama DEC GCT Tax ACC. E eu vou apresentar ela porque ela tem muito a ver com a leitura que eu tenho da Hannah Arendt e o conceito dela sobre igualdade, né? E como é paradoxal essa ideia de tipo, ser igual a você, mas ao mesmo tempo ser diferente de você. Né? Como que o ser humano é isso, né? E daí eu tentei expressar isso nessa música e eu quero realmente mostrar como a criatividade tem a ver com leitura para mim. Normais. Memórias normais. Não, mas eu entendi os três pontinhos ali como uma coisa de pensamento, gostei. Rigo taco taco terau au au lago taco tapau rum darau rum darau a para petarau rau rarum down down go down down go down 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 liberte-se dê o teu melhor por engano a quem não merece, também não vai ver. Não merece, também não vai ver. Seja feliz, me ajude a sorrir e a viver. Carau, au, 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 au. Mas eu não sou bem igual a você, mas sim eu sou bem igual a você. E por não ser bem igual a você, é que eu sou bem igual a você. Yeah, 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 yeah. Dê o teu melhor por engano a quem não merece, também não vai ver. Não merece, também não vai ver. Seja feliz, me ajude a sorrir e a viver. Mas eu não sou bem igual a você, mas sim eu sou bem igual a você. E por não ser bem igual a você, é que eu sou bem igual a você. Yeah, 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 yeah. Então, Otto, agora quero fazer a mesma pergunta para você, cara. Qual que é o teu processo de criatividade? Qual que é o teu processo criativo, assim, cara? Então, eu vivo... Quando tem alguma coisa muito marcante acontecendo no momento, assim, na minha vida, ela vira música, assim. Um exemplo é agora que eu... Bom, eu tô com uma garota... E ela me inspira muito, assim, e eu compus com ela recentemente uma música, e eu gosto muito de compor também coletivamente, assim, sabe? E, bom, ela me inspira e acabou que a gente se inspirou juntos e fez uma música, mas acho que tudo me inspira um pouco, assim, ter coisas marcantes na minha vida fazem surgir músicas.
andava de um lado pro outro sem saber pra onde ir. Impaciente em seu vestido branco, seu cabelo solto, sua mente ansiosa, rangendo seus dentes, presa entre paredes sem lugar pra ir. A espera do amor, espera do amor em solidão. A espera do amor, a espera do amor em solidão. Em sua taça um vinho barato lhe faz esquecer. Sua cama, seus olhos vidrados, sua boca seca, seu peito apertado, pensamento ao vento, solidão sem fim, me deixem aqui. À espera do amor, à espera do amor em solidão. E Azaf, me diz uma coisa, como é que está sendo hoje para você? Como é que você está trabalhando essa coisa de composição com as coisas que você está vivendo no momento? Como é que é? Pois então, cara, esse processo, os últimos anos da minha vida, né, depois de 2017, assim, foi tudo muito maluco. Foi tudo muito esquisito, assim, eu acabei gerando um disco, que foi o Sur Les Scalpes de la Vie Joyeuse, que foi de 2018, se não me engano. E daí, depois disso, eu entrei meio que num período de suspensão das criações, por conta da produção. Eu comecei a mergulhar na questão da produção cultural, assim. E agora já estou um pouco avançado nisso, graças a Deus, né? Só que, assim, devido a esses últimos anos, né, da Covid aí, que já deu mais de um ano de Covid, né, e outros fatos que aconteceram com a minha vida e com a minha família, eu parei um pouco de compor, assim, né. Agora, recentemente, minha mãe faleceu, foi agora, nesse ano de 2021, em junho. Não foi, graças a Deus, por Covid. Mas o fato do falecimento dela causou uma transformação imensa na minha vida, assim, que está em progresso, tá acontecendo. Com certeza isso, né, a situação do falecimento da minha mãe, decorrida, né, da vinda de uma pessoa maravilhosa na minha vida, que é a Alice, e a gente está junto, assim, até o talo, né, esse caldeirão todo, eu ainda não consegui cristalizar em alguma coisa que seja música, que seja arte, né? Eu sei, tenho certeza que isso vai acabar dando o caldo, mas por enquanto eu ainda tô mexendo o molho, entendeu? Assim, tá bem, bem zoado, pra falar a verdade. Só que a gente não para de fazer arte, não para de fazer cultura, e vou morrer fazendo isso, cara. Tipo, não tem jeito, tá ligado? E tem uma música que representa esse momento? Tem, cara. Tem uma música que representa isso, que eu compus há muitos anos atrás, que eu coloquei o nome de Idiom, né? Porque Idiom, segundo a Arendt também, né, que eu li pelo menos no texto dela, é o deus do lar, né? Por isso que tem a palavra idiosincrasia, por exemplo, ou a palavra idiota. Sempre surgem dessa ideia de alguém que está preocupado só com o deus da própria casa, né? Mas não necessariamente no grego isso é uma coisa negativa, né? O Idion. O Idion é o deus de casa, aquilo que se tem como mais sagrado dentro do privado, né? E acabou que eu fiz essa música que se chama Idion, falando a respeito, pintando, né, um panorama de uma família
e de como é que dá, se dá essa continuidade, né? Porque para Arendt também é, é essa ideia de que nós estamos num ciclo sem fim, né? Dentro da família, a gente entra nessa coisa do infinito, né? Não existe o início, o meio e fim. Todo o avô, ele vai ter um netinho. Todo netinho, daqui a pouco vai ser papai. Todo papai, daqui a pouco, né? Vai ser vovô. E assim por diante, nunca acaba. E eu botei, então eu compus isso. E compus há muitos anos atrás. Mas quando a mãe faleceu, né? Aquela música, ela ganhou um significado, assim, pregou o significado na, no acontecido da vida. Eu dediquei aquela música, né? À minha mãe, assim. Porque eu acho que é... Foi bem o que ela fez pela gente, assim, sabe? Ela ficou aí, ela batalhou e chegou um dia que ela se tornou uma senhorinha, mas eu era uma criancinha e ela era uma senhora que lutava e hoje em dia eu sou um cara que luto, né? E assim continua o ciclo. Então, essa música pra mim, ela é muito especial, assim. Tem a mãe, Tayane Nada, adora. Ela foi na vizinha Jesus e ela se foi. Nós temos Selena de saudades. Sai direito em London, pra dar pro papai cá muito orgulho e frisson. Meu lá contava, vamos lá visitar vovô, resmungar e jogar bocha. Um dia eu também vou até lá visitar. Sai direito em London, pra dar pro papai cá muito orgulho e frisson. Papai com muito orgulho e frisson. De meu lado tá, vamos lá visitar vovô, resmungar e jogar bocha. Um dia eu também vou, e até lá você tá, cursar direito em London, pra dar pro papai com muito orgulho e frisson.
enfim, eis-me aqui, essa é a minha situação, é, mais ou menos, né, o que eu tô andando. E como você tá? Qual é a tua situação hoje, Otto? Pois então, eu tô passando por um furacão de coisas e novidades e, meu Deus, eu, bom, como eu falei, eu compus uma música com a Cristine, né, e é ela que tá fazendo esse furacão na minha vida. A gente nem se conhece há tanto tempo, vamos dizer aí, vai fazer um ano daqui a pouquinho. E quando a gente se encontrou, deu uma liga tão forte que a gente já começou a morar junto e já começou a planejar coisas da vida juntos. E quando a gente viu, a gente já estava pensando em morar fora do país. Quando a gente viu, a gente já estava casado. Quando a gente viu, ela já estava grávida. E quando eu vi, amanhã eu vou para Espanha. Meio-dia eu tô saindo daqui. Legal. E caramba. Mas uma coisa interessante que aconteceu e que aí tem a ver com a arte, com composição, foi essa coisa da... do que veio de surpresa pra gente, assim. Eu tava no carro um dia e eu senti muita vontade de compor. Eu tava uns tempos sem compor, assim. E aí eu comecei a batucar na perna. E como eu tava pensando em ir pra Espanha, eu falei, vou tentar compor em espanhol. Sim. Aquele espanhol bem portunhol, assim. Sim. E comecei a batucar, comecei a cantar, e saiu uma música, Estou Cantando para a Luna, que me abraça, quanto mar. E aí, 3 dias depois, eu descobri que a Cris estava grávida. Uhum. Um dia depois dela estar grávida, a gente quis escolher o nome da criança. Uhum. E aí eu falei, ah, amor, o que, que você acha? Você tem um nome que você gosta? Ela falou, ah, eu só tenho um nome que eu queria que fosse. Se for menino, eu quero que seja Luna. Na hora, se me arrepiei, eu falei, meu Deus, pera, eu já tenho uma música pra ela, amor. Sim. E eu tinha feito essa música antes de saber que ela estava grávida, então eu finalizei ela pra, quem sabe, a minha filha, que eu ainda não sei se é filho ou filho, mas se for filha, já tem essa música. Quem é Luna? Luna. Então, e bate. Vita. Nata. Isso. Para nascer. Não, nasceu. Vai nascer. Nascer. Para nascer. Estou cantando para a luna que me abraça com o mar. E adelante veio estrela sussurrando-me assim. Empezar a caminhar temprano, uma noite a esperar chegando. Quero verte tanto, minha luna. Empezar a caminar temprano, uma noite a esperar chegando. Quero verte tanto, minha luna. Suelo verte em mis sueños, un sorriso a me encantar. Y las estrellas van seguindo, van guiando a te buscar. Empezar a caminar temprano, una noche a esperar llegando. Quiero verte tanto, miña luna. Empezar a caminar temprano, una noche a esperar llegando. Quiero verte tanto, miña luna.
Pois então, eu queria te propor um desafio, Azaf. Diga. Bom, ambos temos algo em comum que é... Gostamos de criar, certo? Certo. O que, que você acha de criar algo junto comigo? Legal. Eu posso, de repente, dançar, que é algo que eu não fiz hoje também, mas eu gostaria muito de fazer. Uhum. E você podia mandar uma composição... Espontânea. É, no violão, violão em voz, violão... Maneiro, vamos lá. Bora? Bora. Então partiu. Interessantíssimo, né? Desafio muito bem aceitado aí e vai ficar muito legal. E uma coisa que eu acredito que a gente, eu e você, né, artistas locais e tudo mais, é, podemos nos comprometer aqui, né, é levar essa nossa apresentação, né, que a gente já está fazendo e desenvolvendo com essas nossas composições. E com essa nossa história, a gente já tem meio que um show aqui apresentado. E, na verdade, esse é o nosso show, né? Uhum. E quero fazer o compromisso aqui contigo de levar esse nosso show ao CCSIC quando isso for possível, né? Uhum. Eu e você estarmos lá para a gente poder levar arte, né, e cultura local, uhum, para o povo aí... Da comunidade, né, de Central, para o povo do SIC, que era, é esse o nosso intento, né? A gente vai conseguir chegar lá com isso aqui, mas eu queria estar presencialmente, eu queria fazer esse combinado contigo, tá ligado? Com certeza. Não, a gente precisa fazer isso de verdade, cara. Tipo, eu acho interessante até, que a gente, você até comentou que eu vim do SIC e tal, uhum, mas infelizmente... Na minha infância, adolescência, a arte não chegava muito lá. Era, uhum, difícil. A arte do teatro, da dança, da música, se chegava, e se alguém souber aí, eu nunca soube. Uhum. E eu morava lá. Uhum. Então, acho que é interessante a gente levar realmente para lá. Quanto mais a gente levar, melhor. Uhum. E eu me comprometo, quando eu voltar da Espanha, com certeza eu vou querer fazer esse espetáculo lá. Vai ser um orgulho pra mim, porque eu amo o SIC. Imagina, eu vivi lá a minha infância e adolescência toda, então vai ser um prazer. Maneiro, cara. Isso aí, valeu, brigadíssimo, Otto. E todo mundo que tá presente aqui fazendo esse trabalho. A gente quer agradecer demais, assim. E a gente quer, tipo, que esse conteúdo chegue à galera de Central dessa cidade. A gente tá fazendo, a gente tá trabalhando nisso há anos já. Uhum. E agora a gente tá aqui apresentando esse show pra vocês também, né? Foi um prazer, gente. Muito obrigado. Um prazer. Por tudo. Tamo junto. Até a próxima. Até. No céu ali, ó. E a Luna que nem chegou ainda. Adara Patrima. Agora eu acho que acabou, cara. Não tem mais desenhos pra fazer. Você quer tem fazer mais? Não. Adara Patrima. Quer fazer uma saideira, não? Uma última? Faz um só último. Agradecimento a todo mundo. Até, agradecer por esse dia. Dias. Obrigado pelo show, assim, quando a gente agradece, sabe? Tita, meu céu. Isso. Minha vida.
Faz tempo, a Ana fez para mim meu aniversário. Eu trago lá. Uma festa de aniversário. É. Você vai desenhar a festa de aniversário aí? Sim. Pô, que ideia legal. Também cara. A minha mimida, tá ele mesmo. Olha bem. Aí, Ana. Primeiro assim, ó. Hoje vai ser a festa. Ah. Você é o seu aniversário. Vamos festejar. Que felicidade é o meu coração. A vida é alegria, a vida é alegria. A vida é agora todos juntos vamos lá. Parabéns, parabéns. Hoje é o seu dia, que dia mais feliz. Parabéns, parabéns. Cante novamente que a gente pede bis. É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, tim, bum, natan. Natan, natan, natan. Essa foi legal, hein? Gostei dessa. Maranda e nata. Ai, um bolo de morango com nata. Eu tô ligado nisso aí, que você tá com saudade disso aí. Aham, você ama, né? Aham. Morreu o segredo de fazer o bolo junto com a dona Ana. Pazinho. Fim. Acho que sim. Acho que isso tá legal, cara. Dá um tchau aqui pra gente, ó. Pra seus fãs. Ó, todos os fãs estão assistindo ali, ó. Vai, doutor. Aí. Não, é você, agora eu. É os seus fãs, Natan. São os seus. Também. Eles nem são meus fãs, nem gostam de mim, gostam de vocês. Até então. Aí, professor, não te fazer. Cuidado pelo Azaf e do. E. Você também. Alice. E a gente, Otto, e a Bia Pena, nós não deixamos. Obrigado, Natan. Fechou, cara. Aí mandou bem, hein? Ó, vamos cantar? 100%. Deixa. Os meus pés e os meus caminhos.
coração. Os meus único amigo a me dizer: tamo junto, vamos nessa, meu irmão. Eu sei que isso é solitude, não solidão. Solitude e não solidão. Solitude, não solidão. Solitude e não solidão. Solitude e não solidão. Cortou?